Tínhamos uma aliança com o PSP do senhor Ademar de Barros, que tinha 2 deputados. Mas a direita fez uma, que vou dizer, era de arrepiar. Era com o PRP do Plínio Salgado, os integralistas. Tudo foi tão delicado que tivemos que tratar nos mínimos detalhes. Era uma gente que, pessoalmente, era muito decente. O problema era ideológico. Graças a isso, fomos ao governo.